bateria. Nove, estava com 11,5. Pegar o rádio. Aqui é a entrada da Vila Suíça. Finalmente eu achei um lugar que dá pra brincar. Um montão de pratinho aqui de isopor que dá para fazer muito aero. Nove, continua a bateria. E agora nosso Bixler. O nosso querido Bixler. Pronto, quase pronto para fazer sua estreia. Será que esse troço voa com essa hélicezinha? Eu não boto fé, sinceramente. É uma 6,4, um 28,36. Não, 28,26/6, 2.200 kV. Turnige. Não tô botando fé nessa hélice, não. Tô achando muito fraquinha. Ó, já deu 12. Vamos carregar um pouquinho mais.